Intolerância à lactose, alergia a camarão, hum, papos bem frequentes aí nos vestibulares. E essa questãozinha mais especificamente da intolerância, a gente vai ampliar um pouquinho aí o assunto que, cara, pode vir em qualquer outra prova. Beleza? Trazer aspectos bem bacanas. Dessa questão muito boa, tá? Questão, inclusive, com uma razoável maldade aí, que meu irmão, você tem que ficar ligadão. Beleza? Então vamos com tudo. Segue a vinheta. <music> Pronto, galera. Bom, essa, essa temática aí da intolerância à lactose é bem clássico nos vestibulares. Vou deixar essa questãozinha aqui ó, já de cara para vocês se ligarem, beleza? Então vamos lá, gente. O cara diz o seguinte, ó, que intolerância à lactose é o nome que se dá à incapacidade parcial ou completa de digerir o açúcar existente no leite e seus derivados. Ela ocorre quando o organismo não produz ou produz em quantidade insuficiente uma enzima digestiva chamada de lactase. Que quebra e decompõe a lactose, ou seja, o açúcar do leite. Então, em relação a essas informações e com os conhecimentos adquiridos, é correto afirmar. Bom, galera, um papo clássico já veio, como comentei né, em outras questões, é apontar essa ideia de alergia e intolerância. Muita gente fala, inclusive, de maneira equivocada, né? Ah, eu tenho alergia à lactose. Não é alergia e sim a intolerância que é caracterizada exatamente por sintomas mais tardios ok né depois aí vai ocorrendo ao longo da digestão exatamente porque o alimento está chegando lá no seu intestino e lembrem que no famoso suco ó vou botar aqui para vocês suco entérico é no suco entérico a gente tem a produção, além de peptidases, a gente tem um que vale muito a pena de na né? toa que está aí na questãozinha, né? As disacaridases, aquelas enzimas que quebram disacarídeos, né? Estamos falando da lactase, beleza? E a gente vai pegar mais firme nela. Então vou botar aqui um pouquinho mais embaixo a maltase, ok? E a sacarase, beleza? Escrevi errado aqui, vão corrigir, né? Mas, pelo amor de Deus, a letrinha já não é muito bonito vou escrever errado também, pelo amor de Deus. Então, maltase e sacarase. Beleza? Lembra que maltase atua sobre a maltose, que é quebrada em glicose mais glicose. Sacarase quebra sacarose, que quebra em, né, no caso, é quebrada em glicose e frutose. E a lactase, que quebra a lactose em que galera lembra que a lactose ela é quebrada ó, lactose ela é quebrada sempre em glicose ok e no caso a galactose show então essas são as enzimas né as disacaridases como eu falei ó produzido no suco entérico aquele suco produzido no próprio do adeno, no próprio intestino, beleza? E cara, para vocês pegarem uma tabelinha linda de enzimas, ok? Bem bonita mesmo, extremamente né, objetiva para a vida de vocês em qualquer vestibular que seja, assista esse resumão do Vitão, ó. Esse resumão do Vitão, meu irmão, cara, eu fiz questão para Chuchu a respeito do sistema digestório e eu fui fazendo conteúdo exatamente na sequência do da digestão dos alimentos, ficou bem bacana, vai valer a pena. Beleza? Então, galera, lembra o seguinte, ó. A intolerância que a gente está caracterizando na questão, ok? Ó, ela tem sintomas mais tardios, ok? Tá relacionado, ó, que ele bota aqui, ó, muitos alimentos relacionados. Até porque, cara, né, é uma questão cultural e tudo mais. A gente se alimenta muito de derivados do leite. Naturalmente, tem muita lactose nessa, nesses alimentos. Beleza? É, aí ele bota aqui, ó, né, isso pode atuar em crianças e adultos. Beleza? E aí, o que acontece? Muito frequentemente não é reconhecida, né? Então, a remissão, já vou falar até da questão da remissão, porque, galera, é, tem algumas máximas, e talvez seja a grande maldade aí dessa questãozinha, de que o indivíduo ele tinha intolerância à lactose e ele passou a não ter. Isso é complicado. Tá, isso é complicado. Varia muito de indivíduo para indivíduo e tudo mais. Só que, galera, a intolerância à lactose, lembra que ela é caracterizada, o próprio enunciado nos disse, ó, pela falta ou né, por uma quantidade muito pequena da, da enzima. Isso quer dizer, cara, que de uma hora para outra você não vai começar a produzir. Beleza? Então, teu corpo ele pode ir se adequando a essa questão, tá? Ou você pode, né, é, na verdade, ter feito um diagnóstico errado lá no início, com, com uma outra uma outra relação, e lá na frente as coisas né, foram se ajeitando e tudo mais. Então, assim, eu não sou médico, tem N variáveis, né? N situações, N causas, tá? Então, eu não vou ficar prolongando, mas, mas para nossa essência do ensino médio, para nossa essência, a gente tem que trabalhar a ideia. Se você não produz, meu irmão, tu não vai produzir ao longo da tua vida. Ou seja, a gente não vai tender a, exatamente, não vai tender a acontecer exatamente o que ele diz ó, na afirmativa 1. Que ele diz ó, que a intolerância à lactose é maior na primeira fase da vida do mamífero e reduz à medida que ele vai se desenvolvendo. Isso não pode ser caracterizado como uma máxima, beleza? Tá? Por quê? Porque, de fato... A enzima, ela, se não foi produzida no início, ela não vai ser produzida posteriormente. Beleza? Tranquilo? Então eu tenho certeza que muita gente né, marcou essa afirmativa 1 aqui, porque isso é colocado meio que no, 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 no papo aquele né? Senso comum. Beleza? Então tem que ter muito cuidado. Maravilha? Galera, antes de seguirmos, tá? Se liguem, a alergia. Tá? Ela tá relacionado aquele ao processo inflamatório, beleza? Então você vai, né? Você vai, vamos pegar aí o exemplo do camarão, né gente? Infelizmente muita gente aí, né, tem é, alergia a camarão. Aí o papo é totalmente diferente. O cara vai lá, amigo, o cara, porra, eu tenho um amigo que ele tem alergia a camarão, mas o bicho é olho grande pra caceta. Então ele bate o olhão aquele camarão bonitão mesmo. Ele fala, não vou comer só um pedacinho. Não come não. Filho. Come não, come não, vai dar um dor de cabeça, vai dar um trabalho danado, né? Porque, galera, quando o cara se alimenta né? como eu falei aquele as substâncias compostos que tem no camarão vão é, desencadear uma resposta inflamatória uma resposta alérgica beleza ou seja você vai ter quantidade absurda de estamina sendo liberado no teu corpo cara e aí não, é, não tem jeito você vai vasodilatar né o que acontece né você vai ficando inchado né várias placas vermelhas pelo corpo e o grande problema da alergia né principalmente nesse nível né um, um uma alergia muito grave, que meu irmão, o cara, o cara começa a ter dificuldade de respirar, porque a estamina, ela é vaso beleza? E brônquio constritor, aí que tá o pepino filho, né? O brônquio começa a fechar. Dificuldade de respirar. E aí pode sim né, chegar até mesmo a óbito uma situação bem complicada. Lembra que muitas vezes, né? Em restaurantes e tudo mais, os caras já têm uns antihistamínicos ali, ó, já de prontidão. E se depender, dependendo da gravidade que for, meu irmão, dá uma agulhada, sabe com o que? Isso já foi questão de prova: com adrenalina. Porque lembra que a adrenalina ela é dilatadora Olha só que papo maneiro, galera. Então, gente, vale a pena, tá, é, se ligar nessas diferenças de intolerância e alergia, ó. Sintomas aqui, ó, imediatos, como a gente falou, tá. A quantidade aqui, ó, poucos alimentos relacionados, né? Normalmente, a alergia que você tem é específica, beleza? É, ó, aqui ele botou ó, traços, são suficientes para desencadear a alergia, filhão. Não adianta só um pedacinho aqui do carro, não vai nesse papo que dá ruim, beleza? Tá? Então é, essa ideia, tá? Então tem que estar tá ligadão. Não vou me aprofundar tanto porque não é necessário na questão, beleza? Mas fica aí o chamado aí para vocês ficarem ligados, beleza? Agora, galera, dê a força aí pro professor, é, se inscreva aí no canal, Dê essa moral, mandem aí para os amigos, ó, galera aí da Bahia. Pô, vocês entraram aí, filho. Né? Vai ter o WESB, vai ter né, é, o NEB, vai ter, meu irmão, Baianas, vai ter prova pra caceta aí que a galera tem me pedido. E naturalmente, por eu ser vizinho desse estado maravilhoso, né? Porque eu sou de Vila Velha, Terra Boa do Espírito Santo, né, galera? Vai ter muita questão. Eu tenho muito amigo baiano, meu irmão. Pô, galera, porra. Fiquei feliz pra caramba quando me pediram é, para fazer essas provas aí e vou continuar fazendo. Beleza? Então vamos lá. Segunda. A ação da lactase gera dois monossacarídeos. A partir da quebra da ligação. Porra, aí o cara quebrou a aqui, ó. Ligação peptídica é a ligação que ocorre entre quem? Entre os aminoácidos não tem nada de monossacarídeos aqui. Beleza? Ele ainda até, ó, botou certinho, ó, glicose e galactose, mas ele veio aqui num erro sutil, né? Cheio de maldade no coração o indivíduo, né? Então, na terceira, o cara falou o seguinte, ó: a falta ou ineficiência da lactase potencializa a proliferação de bactérias fermentadoras do intestino grosso. Isso é a verdade, tá? E aí, ó, fabricando ácido lático e gases, exatamente, galera. E esses gases, cara, né, eles podem estar tá, tá relacionando aí, tá, a distensão abdominal, o que vai causar, né, a dor, né, até mesmo o é, é, um enjoo, né, a cólica abdominal, tá, o é, um inchaço devido aí também, né, do, do, do abdômen devido à quantidade... Né, dos gases, então, assim, é um incômodo bem grande, beleza? Um incômodo bem grande, e de fato essa é a causa para todos esses problemas aí da intolerância, beleza? Então lembrem, né, a forma mais efetiva de evitar a intolerância é a dieta, beleza? Evitar ao máximo a lactose, beleza? Aí, gente, na 4 ele falou: ó, a lactose. Após, a ser, a, após ser absorvida em condições normais. Galera, lembra que lactose, ela não é absorvida, beleza? É, ela é um disacarídeo. Para a gente estar tá absorvendo os glicídios, tem que estar tá no formato de monossacarídeos, beleza? Então a tendência é muito pequena de você ter absorção de um disacarídeo. Show? Então caiu fora quatro aqui na maldade. 5. Os sintomas proporcionados pela intolerância à lactose não variam de acordo com a maior ou menor quantidade de leite e derivados ingeridos. Ó, olha aqui, ó. botei aqui para vocês, ó. cadê, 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 cadê? Ó. Dose relacionada. É né? esse quadrinho bem bacana, gente. tá? Então a dose está sim é, é relacionada à, à variação aí do, dos sintomas, podendo ser maior ou menor, ok? Tranquilo? Então, realmente a 5 está equivocada. Maravilha, gente? Espero que tenha ajudado. Galera, não deixe de assistir aí os resumões, os cards que eu coloco para vocês, porque é sempre bom você ver o um mesmo tema e abordagens diferentes. Valeu? Um abraço. Até a próxima.